Ouve, ó Deus, a minha oração e atende o meu clamor. Ouve, ó Deus, ouve, ó povo, ouve, nação. Ouve, ó Deus, a minha oração e atende o meu clamor. Ouve, ó Deus, ouve, ó povo. Ouve, nação, ouve, ó Deus, a minha oração e atende o meu clamor. Ouve, ó Deus, ouve, ó povo, ouve, nação. Ouve. Ouve, ó Deus, a minha oração e atende o meu clamor. Ouve, ó Deus, ouve, ó povo, ouve, nação. Ouve, ó Deus, ouve, ó povo, ouve, nação. Corpos que falecem de fome, de dor e de Covid. Morre. Morre por falta de políticas públicas. Morre por falta de amor. Morre na fila dos hospitais. Abre-se vala em todo o país. Inúmeros corpos vítimas de Covid, de fome, de miséria. Deitado eternamente em berço esplêndido, ao som do mar e à luz do céu profundo. Ouve, ó Deus, a minha oração. Ouve, ó Deus, a minha oração e atende o meu clamor. Ouve, ó Deus, ouve, ó povo, ouve, nação. Pátria amada e idolatrada, mais de 482 mil mortes de Covid no Brasil. Não amam mais, nem são idolatradas pelos seus filhos. A maior parte da riqueza está apenas 10% da população brasileira. Terra adorada, dentre outras mil, pátria amada, és mãe gentil. Brasil, um sonho intenso, um raio vívido de amor e de esperança. Verás que um filho teu não foge à luta. Chegamos ao final de 2020 com 19 milhões de pessoas vítimas de insegurança alimentar grave. É urgente conter esse avanço. Ouve, ó Deus, a minha oração. Ouve, ó Deus, a minha oração e atende o meu clamor. Ouve, ó Deus, ouve, ó povo, ouve, nação. Brasil de um sonho eterno seja símbolo. Hospitais lotados, superlotados, filas de ambulâncias, filas de corpos, corpos empilhados, contêineres refrigerados com corpos vítimas do Covid. Ouve, ó Deus, a minha oração e atende o meu clamor. Ouve, ó Deus, ouve, ó povo, ouve, nação. Volta à terra, volta ao pó, torna-se adubo, comido pelos vermes, comido pela miséria, a
falta de respeito e a falta de humanidade. Ouve, ó Deus, a minha oração e atende o meu clamor. Ouve, ó Deus, ouve, ó povo, ouve, nação. Uma excelência entrou no paraíso. Adeus, irmão, até o dia do juízo. Uma excelência dizendo que a hora é hora. Ajuda, carregadores, que o corpo quer ir embora. Ah! A mãe do Brasil é indígena. Sou índio, queimado no banco da praça. Índio esfolado pelo branco. Sou peixe, morto no rio. Quando Deus criou o mundo, disse: crescei e multiplicai. Mas esqueceu de lavrar e minha terra me dá. Não tenho para onde ir. Vim vocês atormentar. Mataram me a tiro. O tiro do desemprego. O tiro da fome. Tiro da morte. Morri de morte. Matada. Morri de emboscada. De morte antes dos 30. Aqui se morre de tudo. De tudo que se plantar nessa terra de cigarro. Não tenho nome. Nem sobrenome. Sou batizado a todo instante e a todo momento por aqueles que me usam. Juntos faremos viagens inesquecíveis. Entraram pelos meus olhos, pela minha boca, pelo meu nariz, fumaça, álcool, TV e cola. Viajei! Vi Deus! Acho que já vi o cão! Sou menino bicho, menino no lixo. Tenho 10 irmãos. Moro aqui, moro ali.
na estação, debaixo da ponte, não tem ninguém. Sou a carne podre de Brasília. Um dia encontrei sobre uma montanha de lixo. Não dava para distinguir se era barata, cachorro ou outro bicho. De perto percebi, era um homem no lixo, um homem bicho. E eu perguntei, por que estás ali? E ele me respondeu, sou rico, dono de nada. Pobre, rico de tudo nesse país, de todos que vêm. Sou andante que voa. Sou pássaro que anda. Sou moeda sem cara e sem coroa. Sou a cinza da floresta. Sou os rios sem água, sou a poluição dos mares, sou indígena, sou português, sou africano. Sou brasileiro, sou americano, não sou mais ninguém. Gigante pela própria natureza, és bela, és forte, pavo, colosso, e o teu futuro espelha essa grandeza. És tu, Brasil. Dos filhos deste sol és mais gentil, pátria amada, Brasil. Sou Gilsomar Gonçalves, diretor e fundador do Grupo de Teatro Louca em Cena. Estou aqui para falar um pouquinho do espetáculo monólogo, aliás, o espetáculo que era um monólogo. Aliás, é um texto monólogo, mas que trazemos em cena agora com algumas falas de alguns dos atores. Foi introduzido agora nessa pandemia essas falas, antes não tinha. E foi um texto que foi escrito e apresentado nas praças. Tinha alguns figurantes que levavam o morto numa rede e a gente fazia um cortejo fúnebre. E aí, em 2020, com a pandemia, eu retomei esse texto, que é de 2020, e introduzimos agora, em 2021, as falas de atores, né? Para dar mais uma ênfase e trazer mais uma atualização, apesar que o texto ele é bem atual, é um texto político, é um texto que tem crítica social, que fala de várias vertentes da realidade do país. E aí a gente pode conferir esse trabalho realizado pelo Grupo de Teatro Louca em Cena.